O mês de janeiro é um desafio para o comércio, porque as vendas registram queda por causa das férias escolares, os compromissos dos donos de veículos com os órgãos de trânsito, entre outros fatores, né? Janeiro é mais devagar mesmo, né? Para contornar o problema, muitas lojas fazem promoções que podem chegar até 60% de desconto. Aí é para aproveitar, pode balançar. As promoções de início de ano são tradição no país. Na região central de Governador Valadares, há lojas que estão com liquidação de 30%, outras de 50%. Essa que trabalha com as vendas de calçados, o queimão de estoque chega aos 60%. A nossa estratégia é sempre ter promoção da loja, né? Todo mês de janeiro a gente faz um queimão de estoque, né? E a gente vem atingindo um número fantástico, né? Está sendo um começo de ano de 2023 muito bom. De acordo com o gerente, a procura pelos produtos está satisfatória. Ele acrescenta que as vendas devem registrar um aumento de 40%, se comparadas ao mesmo período do ano passado. A gente tem a nossa venda online, que a gente faz, né, durante, dentro da loja mesmo, né? E a gente também tem as nossas redes sociais, né, que a gente divulga buscando aos nossos clientes, né? Fazendo nosso confirmações e convites com nossos clientes, né? Isso é muito importante, porque às vezes o cliente, ele compra e a gente vai atrás dele, né? Buscar saber como que está esse cliente. Então, esse resgate de clientes também anual é muito bacana. Essa outra loja de produtos de cama, mesa, banho e decoração, a promoção de alguns produtos selecionados é de 30% de desconto. Tanto no cama, mesa, banho, decoração, então são vários produtos que estão com 30% de desconto. Às vezes o cliente vem só para conhecer a loja ou para olhar, às vezes até clientes que estão visitando Valadares e acabam assim comprando. Segundo a Câmara de Dirigentes Lojistas de Valadares, as lojas, principalmente de confecção de roupas e sapatos, fazem as promoções a fim de renovar os estoques. De acordo com o economista Marcos Rodrigues, os queimões de estoque representam aumento no setor econômico. Essas vendas representam um pouco de aumento no mês de janeiro, até para poder equilibrar as compras. Por causa de taxas como IPTU, IPVA, dentre outras, o mês de janeiro costuma ser um mês com vendas aquém. Mas, aproveitando esse estoque que foi comprado no ano passado, com um valor menor, então automaticamente esse ano a pessoa consegue vender com um preço um pouco melhor, equilibrando as contas da empresa. O economista ainda explica que os estabelecimentos que lançam as promoções precisam seguir alguns critérios. O profissional também deixa algumas orientações para os consumidores não terem dor de cabeça na hora das compras. Principalmente observar os detalhes. Nós estamos falando de um período natal, etc. Então a gente pode ter produtos danificados, nós podemos ter produtos que passaram da validade, produtos que têm ano e modelo, dentre outras variáveis que impactam ali na qualidade do produto ou até mesmo em percepção de valor dele. Então o cliente tem que ficar atento a isso, a essas variáveis e principalmente, como eu pontuei, os detalhes da questão da promoção do queimão. O detalhe que nós vemos mais recorrente é a questão de empresas informando que não trocamos produtos de feirão, não trocamos produtos de queimão, não trocamos produtos com desconto. Essa regra fere o CDC, então o cliente tem que ficar atento a essa questão, a esse detalhe. A empresa ela vende, ela tem que dar a garantia do produto em questão. Não interessa essa promoção, né? Troca o produto, trata bem o cliente. Agora eu ganhei uma camisa presente de aniversário, eu deixei dentro do porta-mala que ela ficou grande para trocar. Tem prazo para trocar o presente de aniversário? Podia trocar, né? Você chega lá para trocar, ó, que bom que você veio, troca o presente, fala, leva uma meia, leva alguma coisa. Não, a pessoa, não tem como trocar. Não tem como trocar. Aí o que eu faço? Pego a camisa, empacoto ela, um dia que alguém fizer aniversário, que a pessoa for maior que eu, dou de presente, provavelmente o Jairão, né? Hã?